protocolo para bruxismo com MyoBrace. Qual protocolo que eu utilizo? Uma dentista me mandou no particular hoje de manhãzinha. Paty, bom dia. Continuo assistindo todos os vídeos do YouTube, riquíssimos de informação, não vi todos ainda, mas dei uma procurada e não encontrei sobre essa minha dúvida. Em relação ao YouTube, todos os vídeos que eu gravo aqui, eu baixo e coloco no YouTube para você poder assistir a hora que você quiser, na velocidade 1, na velocidade 2. Mas a dúvida dela chama muita atenção de todo mundo. Mas para mim é nítido que é uma dúvida de quem ainda não fez o curso avançado, porque quem fez o curso avançado sabe essa resposta. Então, seguindo a pergunta dela, tratamento de bruxismo e apertamento, qual protocolo você utiliza? Aqui, iniciei alguns pacientes com o TMJ e associo com exercícios do TLJ. Porém, a minha dúvida é sobre o tempo de tratamento que sigo com esse paciente. Permaneço com o acompanhamento de 1 ano? Eu vou ler o resto da pergunta para eu poder já dar uma introdução em relação ao protocolo, que vai ficar muito fácil de se aplicar a qualquer queixa que esse paciente venha trazer. Lembrando que a odontologia miofuncional, ela visa identificar e tratar as disfunções respiratórias e musculares, que estão por trás de problemas que o paciente traz no nosso consultório, como bruxismo, DTM, apertamento, ronco, apneia e masoclusões em todas as idades. Então, no caso, ela quis saber sobre o meu protocolo para tratamento de bruxismo e apertamento. Então, continuando. A outra dúvida é quanto ao uso do S2. Também faço esse acompanhamento anual. Entendo que existem N situações, porque cada paciente traz uma queixa e envolve outros processos, mas falando geral, só para me dar um norte. Então, vou começar com acho que uma breve explicação que vai ficar muito mais fácil para entender, para tirar as dúvidas em relação à escolha do aparelho, aos exercícios e ao tempo de tratamento. Então, independente do sinal que esse paciente trouxe no consultório, como eu disse, bruxismo, apertamento, ronco, apneia, masoclusões em todas as idades e DTM, esse paciente, trazendo esses 6 sinais que eu acabei de falar, ele denuncia, esses sinais denunciam que esse paciente tem disfunções respiratórias e musculares. E nós vamos tratar as disfunções respiratórias e musculares que estão envolvidas com esses problemas. Logo, se esse paciente tem algum desse problema e não tem essas disfunções, então a odontologia miofuncional não vai surtir o efeito. Mas no curso eu mostro que por trás desses problemas, como o bruxismo, a gente tem disfunções respiratórias e musculares. Portanto, para gente, independente do aparelho que você escolher, ela comentou sobre o TMJ e comentou sobre o TLJ para exercícios, mas também falou sobre um caso com Miosa S2. Independente do aparelho, posso voltar a falar de aparelho, tá? Mas independente do aparelho escolhido, esse paciente tem disfunções respiratórias e musculares. Ele sempre vai precisar da sequência de exercícios, do protocolo completo de exercícios, independente se a respiração dele é pior ou melhor do que outro paciente. Por quê? No curso eu passo 17 exercícios dentro do protocolo, seguindo uma hierarquia que vai desde respiração, fortalecimento de língua, deglutição e lábio e bochecha. Essa hierarquia é para trabalhar no foco, mesmo sabendo que cada exercício vai trabalhar todos os grupos musculares e a respiração ao mesmo tempo. Mas quando a gente segue esse protocolo, a eficácia, a facilidade do paciente evoluir é bem melhor. Então, eu já começo respondendo que, independente do paciente, da gravidade que ele traz ou das queixas que ele traz de forma individual, o protocolo de exercícios deve ser aplicado. A diferença vai ser que
Paciente que tem uma facilidade para respirar pelo nariz, a gente não vai perder tanto tempo, despender tanto tempo naquele exercício de respiração. Provavelmente ele vai evoluir muito rápido. Já o paciente que tem uma disfunção de língua, provavelmente a gente vai passar meses, às vezes, semanas, nos mesmos exercícios de língua até a língua dele fortalecer. A questão da deglutição, selamento labial, também é algo bem difícil do paciente. Quanto mais velho, mais demorado fica para o paciente corrigir essas disfunções. Então, sempre, respondendo agora para a colega que perguntou, a Luana, que perguntou tratamento de bruxismo e apertamento, eu sempre utilizo todo o protocolo de exercícios de todas as disfunções. Então, respiração, língua, deglutição, mastigação, lábio e bochecha no selamento para finalizar. Existe esse protocolo que vem o caderninho. No curso avançado eu explico de maneira muito mais profunda. O Diego Reis também, que é o educador, ele também ele tem em torno, acho que um pouco mais de 1 hora de aula só falando sobre isso. E a gente também pode lançar mão dos aparelhos para exercícios, como ela comentou, o TLJ. O TLJ é um aparelho que veio para auxiliar a gente nos exercícios, mas não recomendo que a gente deposite toda a função de exercícios apenas no TLJ. E aí a próxima dúvida dela em relação a quanto tempo é o tempo que esse paciente vai precisar para corrigir as disfunções respiratórias e musculares. Geralmente, o apertamento e o bruxismo é resolvido muito antes da correção das disfunções. E é muito comum a gente precisar mais de 1 ano para corrigir todas essas disfunções e que as funções corrigidas se tornem automáticas, ou seja, o paciente pratique a deglutição de maneira que ele está distraído e a gente perceba que ele fez a deglutição correta, ou o selamento labial, ele ocorre mesmo quando o paciente está distraído, mesmo a gente estando no consultório, você pega ele conversando e o selamento está labial e a respiração está nasal. Então, a gente só vai dar alta para esse paciente quando as disfunções respiratórias e musculares estiverem corrigidas e automatizadas. E eu acho difícil, faz 10 anos que eu trabalho com MyoBrace, um pouco mais de 10 anos, acho difícil a gente corrigir isso, principalmente em adulto, em menos de 1 ano. Principalmente porque depende muito da colaboração dele fazer os exercícios diariamente. Lembrando que muitas vezes a queixa principal ou a dor pode ser corrigida e vai ser corrigida muito antes da correção das disfunções. Por isso que eu sempre enfatizo a necessidade de fazer o contrato para todos os pacientes, para isso estar muito bem descrito, para ele não parar de vir no consultório ou parar de fazer os exercícios quando as dores ou a queixa principal estiver. Aí ela fala que a outra dúvida é quanto ao uso do S2, também faço esse acompanhamento anual. Primeiro que ela acabou não explicando por que ela escolheu o S2 para esse caso. Pode ser que tenha uma dificuldade respiratória mais importante, porque o S2 tem uma abertura anterior um pouquinho maior que o S3 ou outros aparelhos como o TMJ. Então, sempre, mas já respondendo a pergunta dela, também faço esse acompanhamento anual. O acompanhamento é mensal, mas a duração do tratamento vai depender dessas correções. Entendo que existem N situações, porque cada paciente traz uma queixa e envolve outros processos. Mas o que eu tenho para falar em relação a essa frase final dela? Que existe muitas mudanças no estilo de vida que ajuda o paciente a ter melhora no quadro geral, como uma boa alimentação, praticar atividade física todos os dias. Por mais que o paciente pode dar quantas desculpas ele quiser, ter várias justificativas, eu sempre vou reforçar isso, o saudável possível, o tempo de sono, a qualidade de vida e, enfim,
o uso de medicamentos. Quem trabalha com a integrativa pede os exames de sangue para saber. Quem sabe analisar uma panorâmica também para ver a questão da saúde dos ossos e uma série de outros fatores associados, além do fato da gente fazer uma avaliação clínica e de exames muito mais refinada para quem tem problemas de articulação temporomandibular. Enfim, de qualquer forma, é muito importante e necessário fazer o curso avançado. Patrícia, eu fiz, já fez faz tempo, faz um refresh de novo, faz uma reciclagem, matricula, a próxima turma ainda tem vaga, dá tempo, sabe? Ainda eu fiz faz muito tempo, tem novidade, tem muito exercício novo, tem abordagens diferentes. Tudo que eu passo de um curso para o outro sempre é diferente. Nunca um curso é igual ao outro, mas eu sempre tenho uma abordagem diferente de acordo com o tempo, com as experiências, com os perrengues que a gente passa aqui na clínica. Todo mundo sabe que eu trabalho todos os dias aqui no consultório e eu só consigo tirar dúvidas como essa por conta de praticar. Não é por conta de tirar dúvida em livro, mesmo porque não tem livro que tire essas dúvidas, nem as minhas dúvidas foram tiradas em livros. Enfim, espero que eu tenha respondido a doutora Luana. Vou mandar para ela esse vídeo e também vai ficar aqui no Instagram e vai ficar lá no meu canal do YouTube. Se tiverem mais alguma dúvida, pode mandar que eu respondo com o maior prazer. Uma ótima terça-feira para todo mundo.